Boa noite a todos. Eu queria agradecer a Deus, em primeiro lugar, pelo Sol da Natureza, por esse clipe do Bonde das Maravilhas e do MC Nego Moretinho, que em breve vai surgir aí. E falar do novo projeto de trabalho, junto com a Preta Maravilha e o Dudu Show, que estamos todo mundo envolvido nesse novo clipe aí. Sucesso para todo mundo, obrigado e agradeço o senhor por tudo. Sem ele não somos nada. Obrigado a todos, falou o projeto, Deus quiser, tudo certo.